Neste vídeo você verá imagens dos animais selvagens mais populares do planeta e vai descobrir algumas curiosidades desses lindos animais. Peço por favor que se inscreva no canal Império Animal para não perder os próximos conteúdos. Deixe seu like e vamos para o vídeo. Os leões são animais felinos, mamíferos e carnívoros, que possuem um corpo musculoso e de grande porte. É um animal popular por ser conhecido como o rei da selva, por se alimentar de outros animais como, por exemplo, zebras, gnus, girafas e antilopes. Os leões eram animais que existiam em várias partes do planeta, mas foram extintos em muitas delas, por conta da caça. Nos dias de hoje, são encontrados nas savanas africanas e na Ásia. Eles vivem em grupos que são compostos por um macho alfa e diversas fêmeas jovens. Os machos são responsáveis pela proteção do restante do grupo, enquanto as fêmeas cuidam dos filhotes e da caça. Os rinocerontes são animais mamíferos e de grande porte. Possuem uma pele grossa e chifres na ponta de seu nariz. São animais que sofrem até hoje com a caça ilegal e que já chegaram a estar na lista de animais em extinção. Porém hoje, por conta dos esforços de várias entidades de preservação dos animais, eles não estão mais incluídos nesta listagem. Os rinocerontes são animais pesados, mas que conseguem correr e alcançar grandes velocidades em uma curta distância. São animais herbívoros que vivem em savanas e se alimentam de plantas. São encontrados na África e na Ásia. Costumam ser ativos à noite e usam o dia para descansar. Os elefantes são animais mamíferos de grande porte e são encontrados no continente asiático e africano. Eles são animais que se destacam pelo seu tamanho e são conhecidos por ser os maiores animais vertebrados terrestres encontrados. Eles possuem muitas características interessantes, por exemplo, suas presas e sua comprida tromba. Os elefantes são animais herbívoros que comem uma grande quantidade de alimentos vegetais durante o dia. Eles usam a tromba para manipular coisas, levar comida e água até a boca, para sua respiração, sentir cheiro e até mesmo para se comunicar, enquanto suas presas servem para auxiliar na marcação de árvores, para sua defesa e manipulação de objetos. Esses grandes animais podem atingir o peso de 7.000 quilos e podem viver entre 60 e 70 anos. Os gorilas são animais mamíferos primatas que vivem em comunidade nas florestas tropicais do continente africano. Eles são os animais mais parecidos com os humanos, chegando a possuir cerca de 98% do mesmo DNA dos seres humanos. Eles são animais grandes, chegando a medir 2 metros de altura, e podem pesar entre 150 a 200 quilos. Sua alimentação é composta principalmente por vegetais e frutas que são encontradas nas florestas. São animais considerados calmos, mas que podem atacar quando se sentem ameaçados. Inclusive, eles são muito inteligentes e fortes fisicamente, e podem levantar pesos de mais de 1.000 quilos. Os tigres são animais mamíferos e carnívoros
que representam os maiores felinos encontrados no mundo. Eles são caçadores inteligentes e possuem uma grande força e agilidade. São encontrados principalmente no continente asiático, mas estão distribuídos em outras partes do planeta. Os tigres são carnívoros e suas presas favoritas são javalis, veados e antilopes. Durante sua caça, eles conseguem imitar os sons de suas presas com a tentativa de atraí-las. Eles são animais muito rápidos e fortes e têm o olfato apurado e uma ótima visão. Podem saltar até 10 metros e possuem uma ótima habilidade de natação. Seu padrão de listras é único, como se fosse uma impressão digital. As girafas são animais mamíferos e herbívoros, conhecidas por ser os animais mais altos do mundo. Elas são nativas do continente africano e são populares por conta de seu tamanho. Uma girafa pode medir cerca de 5,7 metros de altura e seu pescoço mede cerca de 2 metros. Sua alimentação é composta por plantas e frutas e elas passam cerca de 16 a 20 horas comendo. Elas usam a língua para manipular os alimentos e sua língua mede cerca de 50 centímetros. Apesar de comer muito, as girafas não bebem água todos os dias, já que os lugares onde elas habitam sofrem com escassez de água e sua principal fonte de líquido vem das plantas. Os ursos pardos são animais mamíferos e onívoros, que são encontrados em quase todos os continentes, com exceção da Austrália e Antártica. Os ursos pardos fazem parte da espécie mais popular do planeta, e assim como as outras espécies, têm um corpo robusto, com cabeças grandes, orelhas pequenas e garras bastante afiadas. Por serem onívoros, a alimentação do urso pardo é composta na maioria das vezes por frutas, vegetais e o famoso mel, mas eles também podem comer peixes, pequenos roedores e carniça de outros animais. Eles são animais solitários que se unem somente no período da reprodução ou quando os filhotes ainda acompanham as mães. Os crocodilos são animais répteis de grande porte, que vivem tanto na água como na terra. Existem 14 espécies de crocodilo no mundo e são encontrados principalmente na África, Ásia, América e Austrália. Eles costumam viver em áreas próximas aos rios, possuem pele coberta por escamas e são excelentes nadadores. Os crocodilos são animais carnívoros que se alimentam principalmente de peixes, aves e alguns animais mamíferos. Eles são animais poderosos por possuir uma mandíbula extremamente forte. Sua mordida pode chegar até 2 toneladas de força, uma força capaz de destruir ossos de animais como, por exemplo, uma zebra. Os hipopótamos são animais mamíferos e herbívoros de grande porte, encontrados principalmente na África e costumam viver tanto na água como na terra. Habitam lagos rasos, rios e pântanos. São animais que vivem em grupos, alguns grupos com até 50 indivíduos. Esses animais são excelentes nadadores e podem ficar até 5 minutos submersos na água. Chegam a pesar de 3 a 4 mil quilos e medir cerca de 3 a 4 metros. Suas orelhas são pequenas, suas pernas são curtas e suas presas são largas.
Durante o dia, os hipopótamos costumam ficar na água para dormir e se refrescar. Ao anoitecer, eles vão para a terra firme para se alimentar. Por serem herbívoros, eles se alimentam de frutas e vegetais. O tubarão branco é um animal aquático conhecido por ser o predador mais feroz dos oceanos e atualmente é o maior dos tubarões predatórios encontrados. Seu corpo pode chegar a medir cerca de 7 metros e seu peso chega a passar de 3 toneladas. Ele possui uma boca repleta por várias fileiras de dentes serrilhados. Se alimentam de peixes, leões marinhos, focas e restos de baleias. Este animal possui uma barriga branca e costas cinzas. Podem atingir uma velocidade em nado de até 30 km por hora. Por possuir uma audição e olfato aguçados, eles conseguem detectar presas feridas a longas distâncias. Você que tem um cãozinho ou gato, descubra como adestrar o seu pet em pouco tempo, sem brigar com ele e mesmo que você não entenda nada sobre adestramento. Não aguenta mais ter um pet desobediente, mordendo seus pés e mãos, destruindo suas coisas e não te obedecendo em momento algum? Tudo o que você precisa é um método para conseguir finalmente ter um cão ou gato adestrado de uma vez por todas. Acesse o link que está abaixo na descrição do vídeo e não perca esta oportunidade.